não é de agora que isso acontece. Já vem um tempo que aparecem essas fraudes, né? Umas falsas promoções que vêm nas mídias sociais. É assim, quando sai realmente alguma promoção, ou vem da loja, ou vem da mídia social que é realmente do Boticário, oficial do Boticário. O que, que seria? Facebook, Instagram, né? Esses meios de WhatsApp que vêm sem saber a procedência, não é legal estar abrindo, não. Na dúvida, pode estar entrando em contato até com a gente da loja. Porque quando tem algum que envolve alguma promoção, assim, que abrange uma promoção muito grande, eles informam para a gente também, certo? E se a gente tiver alguma dúvida na hora, poxa, será que é realidade ou não? A gente vai ver com até a própria indústria do Boticário e a gente passa essa informação correta o mais rápido possível para a pessoa. Então, a forma seria isso, ver na mídia social do Facebook, Instagram, do Boticário, oficial do Boticário, e também tá recorrendo a gente, que a gente vai estar verificando se é real ou não. Porque geralmente essa fraude ela acontece em grupos de WhatsApp. Sim, eu vejo que é mais assim, em grupos de WhatsApp. Eu quase não vejo isso em Facebook. Nem me recordo de ter visto realmente. E vem, eu vou vendo nos grupos que eu participo, além da loja, né? E também muitos conhecidos me procuram. E já falam assim, perguntam se é realmente uma promoção real. Só que o que acontece também? O Boticário tem. A gente que trabalha no Boti. Tem vezes que só de olhar a gente já vê que não é, porque tem até a logomarca do Boticário, que tem sempre alterações. E eles normalmente usam umas logomarcas bem antigas, sabe? Que vem com aquelas montes de voltas, né? E realmente a gente já vê, quando bate o olho, já fala, não, isso aí não é do Boti. E a loja Boticário aqui em Antaraguaia sempre divulga as promoções nas redes sociais oficiais. Quais são essas redes para que a população também possa procurar em caso de dúvidas? Então, tem o Boticário do própria indústria, né? Oficial, no Facebook, no Instagram, e tem o nosso também de Alto Araguaia, que a gente também posta lá. E tem os pessoais, que é das meninas aqui da loja, né? E o meu também, da Betânia, do proprietário. Então, esse meio, se procurar e estiver lá, você pode ter certeza que é real. E nas redes sociais, né? No Facebook é Boti Araguaia e no Instagram, Boticário Alto Araguaia.